É tão bom te conhecer, eu sou a Libby. Eu sou a Mamie, prazer em te conhecer. Ai, meu Deus, é muito bom te conhecer. Sua roupa é um arraso. Obrigada, eu trouxe uma flor pra você. Oh, meu Deus, que fofo. Eu também trouxe uma flor pra você. Então, tá pronta? Sim. Obrigada. Ah, que amor.